Olá, amigo cliente, tudo bem com você? E olha que novidade eu vim apresentar para vocês hoje. O nosso novo catálogo Elements, inspirado em elementos da natureza. Pensa num catálogo sofisticado, maravilhoso, com tecidos de alta durabilidade. Aqui nesse catálogo a gente vai ter desde linhos, chiniles, veludos, buclês, todos com a maior qualidade e durabilidade. Vamos conhecer um pouquinho deles?